Chega! Faixa de ligação unidirecional. Lightyear quer medida adesiva. Escuta, Light chato. Não chegue perto do Andy. Ele é meu. E saiba que eu não vou deixar ninguém tirá-lo de mim. Mas do que está falando? Cadê a faixa de ligação? E outra coisa. Pare com esse negócio de homem do espaço. Está me dando nos nervos. Está dizendo que quer fazer uma reclamação ao Comando Estelar? Tá bom. Então quer complicar as coisas, não é? Nem pense nisso, cowboy. Oh, é! É durão, é? O ar não é tóxico? Como ousa abrir o capacete de um homem do espaço num planeta desconhecido? Meus olhos poderiam ter saltado das órbitas! Você acha mesmo que é o Buzz Lightyear? Oh, eu pensei que estava fingindo! Olha só, pessoal, é o verdadeiro Buzz Lightyear! Tá zombando de mim, não? Ah, não. Buzz, um alienígena! Onde?